Fala galera do Matheus. E eu tô fazendo aqui hoje mais um jogo, tá? Hoje eu vou jogar Tokton, tá? Tokton Gold Run ou Tokton Coisa do Ouro, vocês sabem, tá? Mas sabe que eu gosto muito de Tokton Coisa do Ouro. Bem, gente, uma coisa, ó. Se você quiser que eu faça mais vídeos de Tokton Coisa do Ouro aqui pro canal, comenta aí embaixo aí que eu vou fazer mais vídeos. Ok, então vamos lá, continuar. Pera, deixa eu baixar o som aqui. Ok, já tá aqui já. Agora vamos jogar com o nosso rankzão aqui, ó. E olha só que legal o uniforme dele, hein? Ai, droga, bati. Eu ia pra aquele lado, mas não dá. Pera aí, vamos lá. Aí. Eu adoro Tokton Coisa do Ouro, hein? Ah. Tá, vamos lá. Aí, tem que ter cuidado pra não bater. Ai, bati, droga. Cara, mano, tô muito desajeitado esse jogo. Pera, eu vou ter que... Não vou fazer corte não. Eu vou logo jogando aí nesse joguinho. E olha só, já estamos aqui na cidade do Tom. Ai, bati, droga, eu tô batendo qualquer hora. Caraca, mano, como você já ajeitar nesse jogo? Então, vamos lá, sem bater. Ai, bati. Não acredito, caraca. Tá, vamos lá. Vamos entrar na fase do tubarão. Vamos lá. Tá, vamos lá. O gameplay. Tá, vamos lá. Tomara que eu não bato. Se eu bater, ferrou. A unha! Caraca, mano. Tá legal. Pelo visto eu vou tentar sem bater mesmo. Porque... Bem, eu fui pra aquele lado porque eu não sabia que eu ia bater naquele lado, mas... Tá, mas deixa pra lá. Vamos jogar. Esse jogo aí eu acho tão legal. Pera, mas... Barão. Esse mundo com ele. Pera, vamos lá. Andar nesse mundo aqui. É com o avião dele, é. Eu tô, mano, que legal o avião dele. Mano, eu adoro Tokton Coisa do Ouro por isso, hein, gente. Por isso eu adoro. Porque tem personagens muito legais. De dinheiro real, gostei. É assim que eu gosto de Tokton Coisa do Ouro. É assim que eu gosto. É que Tokton Coisa do Ouro nunca para. Eu adoro Tokton, hein? Tokton Coisa do Ouro dos melhores. Bem, gente, fiquem legal aí pro canal, hein? Bem, eu já faço Tokton Pool pra vocês, tá? Bem, eu já fiz 4 vídeos de Tokton Pool já. Ai, bati de novo. Tá. Bem, eu já fiz 4 vídeos de Tokton Pool. Ai, bati de novo, caraca. Caraca, mano, tô muito desajeitado desse jogo, hein? Eu sou muito desajeitado.
Aí, pegamos o capacete. Cara, o capacete tá legal, hein, também. Tá bom tentar não ter perdido da Ângela. Eu adoro esse mundo. Esse mundo eu acho tão legal, hein? Olha só, tem umas tem paredes de lava, nossa, tem até lava quente no chão. Olha que legal, umas paredes aí com lava, tá vendo? E tem essas artes aqui, ó, acho que deve ser casa isso, né? Na Cidade Perdida, não sei. Não sei o nome dela, mas quem souber, comenta embaixo, tá? Bem, já faz um tempo que eu... Bem, gente, eu tô querendo fazer Tokton melhor, Odd Boss Turbo Run, tá? Vocês... Bem, eu já fiz só um vídeo já com o Odd Boss Turbo Run, tá? Se você ainda não viu, ainda tem lá o vídeo, tá? Do canal, tá? Bem, gente, eu desbloqueei uma personagem nova também, tá? Bem, não é um personagem, é uma personagem nova também, que é a Newt, tá? A Newt, eu desbloqueei ela naquela roleta diária, né? Que você pode ganhar qualquer coisa. Bom, gente, é igualzinho o Tokton, hein? O Tokton... Esse aí, o Tokton coisa do ouro, tá? Aí tem uma coisa diária. Bem, todo fim de semana tem como você conseguir personagens pra você conseguir ganhar na roleta, tá? Então foi isso que eu fiz igual com a Newt, tá? Eu desbloqueei ela naquela roleta. Foi bem difícil. Eu não sabia que eu ia ganhar ela naquela roleta. Bem, mas gente, nunca... Bem, acho que eu vi lá naquela coisa diária também, 7 dias, aí eu ganho um personagem com, sabe? Bem, que depois que 7 dias... Ai, droga, bati. Pera, onde eu estava? Assim, porque 7 dias, aí você ganha um personagem que é aquele, o Fuse, tá? O Fuse natalino, tá? Que tá naquela coisa de 7 dias, tá? Em 7 dias eu desbloqueio. Em 7 dias eu desbloqueio aquele personagem, tá? Que é o Fuse natalino, tá? Bem, mas o Fuse natalino, ele é pra ganhar ele por 7 dias. Ele é o último personagem de 7 dias. Eu não sei se ele é o último personagem, mas eu sei que ele tá lá, né? Naquela coisa diária, tá? Bem, quando eu mostrar o jogo de Odd Boss Turbo Run, aí eu lhe mostro o personagem, tá? Que é o Fuse natalino, tá? Aí eu mostro pra vocês, tá? Bem, e a Newt também, ó, que eu desbloqueei ela naquela roleta. Bem, eu tenho muito dinheiro, tá, de papel pra poder comprar os personagens, tá? Bem, o dinheiro de papel, você sabe que é pra... Aquele dinheiro de papel, que cada personagem aí, todos os personagens é pra comprar com um certinho de dinheiro de papel, tá? Bem, mas eu queria que eles fizessem pra poder desbloquear os personagens com dinheiro de moeda, tá? Bem, com dinheiro de moeda, não sei porque eles fazem isso, mas eu sei que eles fazem, mas eles... Bem, igualzinho sobre Surface, a gente pode comprar os personagens com dinheiro, tá? Com dinheiro de moeda, tá? E aí, eu acho isso muito chato, hein, gente? Eu acho muito chato que eles fizeram um jogo de Oddbots, tá? Pra gente poder desbloquear eles com dinheiro de papel. Mano, eu acho muito chato isso, hein? Porque se tivesse aí... Porque se eles fizessem os personagens para poder comprar com moeda, aí ia ser fácil para poder ganhar eles. Mas já que eles fizeram isso, aí ferrou. Aí vai levar um longo tempo para poder conseguir os personagens, tá? Com dinheiro, tá? Bem, mas eu já desbloqueio eles, tá? Mas eu tenho só 32 eu
tem 32 dinheiro de papel, tá no jogo do Oddbots. Aí eu acho que vai demorar um pouquinho pra poder desbloqueá-los. Bem, mas eu não sei qual que eu vou desbloquear primeiro, hein? Bem, eu já desbloqueei já a Newt naquela roleta, já que eu já disse já. Então eu queria ter os outros também, mas os outros são bem difíceis de ganhar. Só se você ganhar eles na roleta, mas a cada um tem de anúncio pra você ganhar os personagens na roleta. E também é pra gastar com dinheiro. Mano, eu acho muito chato. É que aquele dinheiro naquela roleta você pode assistir o anúncio e gastar 3 dinheiros de papel, tá? Mas eu não quero gastar meu dinheiro de papel. Aquele dinheiro de papel eu vou comprar os personagens. Porque eu quero ter muito aqueles personagens, tá? Ou melhor, eu quero ter todos, tá? Eu tenho que dar melhoria neles também. Tá? Eu vou deixar tudo ao máximo. Que eu vou tentar. Eu quero melhorar primeiro o Field, tá? Que o Field é o principal do desenho, tá? Primeiro eu vou ter que melhorar o Field primeiro, tá? Aí depois eu melhoro todos. Gente, mas dando melhoria nos personagens, aí sobe de nível, aí você ganha dinheiro, tá? Dinheiro de papel, aí se você melhorar todos os personagens com dinheiro de moeda, aí você sobe de nível, aí você ganha dinheiro, tá? Aí gostei disso, mas já que todos os seus personagens são com dinheiro, aí vai demorar pra poder ganhá-los, tá? Bem, mas vamos continuar. Mano, eu não gosto disso, hein? Porque... então eu acho que eles quiseram fazer os personagens para poder comprar com dinheiro de papel, né? Porque eu acho que eles não gostam. Porque eu acho que eles não gostam que a gente compre com moeda. Melhor, não sei. Acho que não é isso, mas gente, eu não sei se eles fazem isso pra poder guiar os personagens difíceis, mas eles fazem. Mas eu sei que eles fazem com dinheiro, tá? Para poder comprá-los. Também fazem coisas para poder comprar com dinheiro real, tá? Eu tentei baixar. O Oddbots Turbo eu tentei baixar com dinheiro infinito. E tentei baixar no Lucky Pet, mas quando eu tentei baixar esses dois, aí deu errado. Aí por isso que eu não consegui comprá-los. Porque se eu conseguisse, aí eu compraria todos, mas já que são com dinheiro real, só que são com dinheiro de papel, aí vai levar muito tempo, né, pra poder comprá-los. Vai demorar muito. Vai demorar pra poder comprá-los. Por isso, eu não gosto disso. Naquele vídeo eu tentei. Naquele vídeo passado tinha aquela coisa de diária, sabe? Sabe aquilo que você ganha? Um personagem ou outra coisa, tá? Eu tentei desbloquear aquele personagem azul, mas eu não desbloqueei ele, tá? Mas, eu sei que o nome daquele personagem azul é o Pogo, sabe? Eu tentei desbloquear ele, mas não deu, porque dava muito trabalho. Ele era pra você coletar aquelas bolinhas, sabe? Aquelas bolinhas aí de você coletar todas, aí você ganha um prêmio. Aí eu não consegui, tá? Aí eu não consegui aquilo que... Aí por isso que eu não consegui o Pogo, tá? Porque vai levar muito trabalho pra poder conseguir ele, mas... eu sei que tem vários jogos, porque alguns jogos aí tem coisas de missões diárias, mas tem alguns que não tem, mas cada um que você... Mas toda vez que você joga um jogo de tipo Dr. Corridor ou outros jogos, aí você tem que...
Aí você tem como você comprar os seus personagens com dinheiro ou com diamante, tá? Bem, mas no Subway Surfers mas no Subway Surfers não tem diamante, tá? No Subway Surfers tem como você comprar os personagens com chaves, tá? Melhor, as roupas dos personagens com chaves, mas eles mudaram agora os outros personagens, mas tem o Jake, tá? Que é pra desbloquear com chaves. Mas agora é pra você desbloquear no baú, tá? Aí você ganha tintas pra de pichar. Então, aí agora é difícil. Você tem que abrir um montão de caixas, aí você ganha algum prêmio ou você ganha algumas coisas, né, pra desbloquear os personagens. Tipo o Yutani, o Fresh, o Spike, no Subway Surf, o Yutani, o Fresh e outros também no Subway Surf, tá? Mas tem poucos personagens que é pra você desbloquear com chave, com baú, tá? Bem, a Trice, você desbloqueia ela com 3 chapéus, tá? Bem, é pouco chapéu para desbloquear a Trice, mas por isso que eu gosto muito do jogo sobre surfers, tá? Bom, gente, vou ficando por aqui. Então espero que tenham gostado. Deixa o seu like, se gostei, se inscreva no canal, compartilhe com seus amigos. Então, adeus e fui!